vamos cantar, cantar na paz o meu Senhor Jesus. Deixar que o amor de Deus se torne nossa vida luz. É tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor. Soltar a nossa voz e assim exaltar o Deus de amor. Vamos louvar, louvar na paz o meu Senhor Jesus. Deixar que o amor de Deus se torne em nossa vida luz. É tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor. Soltar a nossa voz e assim exaltar o Deus de amor. Vamos cantar, cantar na paz o meu Senhor Jesus. Deixar que o amor de Deus se torne nossa vida luz. É tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor. Soltar a nossa voz e assim exaltar o Deus de amor. Muito bom dia, esse é o programa Alegra-te, é o seu grupo de oração online aqui na TV Diário do Sertão. Todas as sextas-feiras, esse é o encontro marcado, o meu, o seu, o nosso lugar da experiência com Deus. Então seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, você que sintoniza agora, que acessa agora e já está talvez conectado desde o início da manhã aqui na TV Diário do Sertão, nesse lugar, como nós sempre costumamos dizer, que é muito mais que um programa. É um grupo de oração onde nós fazemos juntos a experiência pessoal com a presença de Deus no meio de nós. Por isso nós sempre costumamos iniciar esse grupo de oração traçando sobre o nosso coração, sobre a nossa vida, sobre o nosso corpo, sobre a nossa história, o sinal da cruz. Nós sempre convidamos o Pai, o Filho, o Espírito Santo, para estar conosco, para caminhar conosco nessa manhã, para ser um conosco, assim como foi Jesus junto com os discípulos de Emaús, caminhou com eles, ali lado a lado. Então, onde quer que você esteja, no seu trabalho, na sua casa, na cozinha agora, preparando o almoço, mas com o notebook ligado, o iPhone, o iPod, o seu celular, enfim, convidamos você a traçar sobre a sua vida o sinal de salvação. Nós estamos aqui hoje em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo, nessa alegria, porque hoje, amanhã, sempre é tempo de louvar a Deus. Hoje é tempo de louvar a Deus. Por isso cantemos com alegria. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita, em nós agora habita seu Espírito. Então é só cantar, então é só cantar e a Cristo exaltar. E sua glória encherá esse lugar. Mais uma vez, hoje é tempo de louvar. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita seu Espírito. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá esse lugar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem. No meio
cantar. É seu prazer cumprir o que nos diz. Então é só cantar. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá esse lugar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita o seu Espírito. Em nós agora habita seu Espírito. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá esse lugar, a sua vida, o seu coração. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Canta conosco, vem louvar, vem louvar nessa manhã, vem louvar a Deus com teu coração, com tua vida, com tua alma, vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar. No meio dos louvores, Deus habita. No meio dos louvores, Deus habita nos louvores. É seu prazer, é seu prazer cumprir o que nos diz. Então é só cantar, então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá, e sua glória encherá a tua vida e o teu coração. Vem louvar, canta conosco. Vem louvar, vem louvar, vem louvar, vem louvar. E essa manhã queremos convidar você a elevar um louvor a Deus nessa manhã. Onde quer que você esteja, na sua casa, no seu trabalho, nos seus afazeres, no seu dia a dia, convidamos você aí, no silêncio do seu coração, erguer um louvor a Deus. Como nós cantamos, Deus habita no louvor. É no louvor que Deus habita. Por isso, louvemos a Deus essa manhã. Deixemos sair do nosso coração, brotar do nosso coração, palavras de agradecimento, de louvor a Deus. Queremos essa manhã, Senhor, louvar a tua misericórdia. Queremos essa manhã, Senhor, louvar a tua misericórdia que é infinita para conosco. Queremos essa manhã, Senhor, louvar o teu amor que é grande, que é forte, que é profundo, que é eterno por nós. Queremos essa manhã, Senhor, louvar esse teu amor que lança fora todo medo, todo temor. Queremos essa manhã louvar a ti, Senhor, por estarmos aqui em mais um grupo de oração. Queremos te louvar, Senhor, pela vida de tantos telenautas que agora acompanham conosco, rezam conosco, louvam a Deus conosco nessa manhã. Queremos louvar a ti, Senhor, pelos motivos que existem em cada coração de cada irmão e irmã telenauta que agora está conosco aqui no nosso grupo de oração, rezando, louvando. Vai colocando para Deus, vai louvando ao Senhor nessa manhã. Vem louvar, esse é o convite de Deus, esse é o convite do grupo de oração alegre nessa manhã. Vem louvar. No meio dos louvores, Deus habita. E é seu prazer cumprir o que nos diz. Deus se alegra quando Ele cumpre aquilo que prometeu para nós. Ele se alegra. É prazer, Deus tem prazer em cumprir, em fazer aquilo que Ele nos prometeu.
prometeu, aquilo que Ele nos disse. E nessa manhã, queremos convidar você, meu irmão, minha irmã, a tomar posse dessa graça. Possamos louvar a Deus. Louvamos a Ti, Senhor, nessa manhã, porque não somos dignos de Teu amor, da Tua misericórdia. Louvamos porque nós somos necessitados da Tua graça. Louvamos porque precisamos da Tua misericórdia. Louvamos porque somos pecadores. Louvamos a Ti porque a Tua misericórdia vem sobre nós essa manhã. Louvamos porque a Tua misericórdia, ela se renova, como diz o salmista. A Tua misericórdia, ela se renova a cada manhã. A cada novo dia, a Tua misericórdia é outra, se renova, é outra novinha em folha para nós. Nós Te louvamos, nós Te bendizemos, nós Te adoramos, nós glorificamos o Teu nome, Senhor. Bendito seja, Senhor. Adorado e glorificado seja. No meio dos louvores, Deus habita. É Seu prazer cumprir o que nos diz. Então é só cantar. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e Sua glória encherá esse lugar. E Sua glória encherá não somente esse lugar onde estamos, mas a glória de Deus enche a tua vida nessa manhã. A glória de Deus, a alegria, a misericórdia de Deus, a graça de Deus, enche a tua casa, enche a tua vida nessa manhã, enche o lugar do teu coração, a graça de Deus enche. Queremos convidar você, meu irmão, minha irmã, a ficar conosco nesse grupo de oração hoje, porque Deus tem maravilhas para fazer na sua vida. Deus tem graças e mais graças a derramar no teu coração nessa manhã, porque é prazer de Deus cumprir o que Ele diz. Quais as promessas que Deus te fez durante toda a sua vida? Quais as promessas que Deus tem feito a tua vida? Nessa manhã, Deus terá prazer em cumprir o que Ele tem dito a você. A palavra de Deus é a expressão maior do amor de Deus para conosco. A sua palavra é a sua promessa. A palavra de Deus é ao mesmo tempo aquilo que de melhor Ele nos promete. E se Ele nos promete, é prazer dEle cumprir a sua palavra na nossa vida. Nós vamos a um rapidíssimo intervalo e voltamos daqui a pouco com mais experiências de Deus, onde teremos a reflexão, a pregação da palavra de Deus. O que a palavra de Deus tem de tesouro, de riqueza para a sua vida na manhã de hoje? Que tesouro, que riqueza você gostaria de colher agora no teu coração? Daqui a pouco o nosso querido amigo Padre Silvio estará conosco, partilhando da palavra de Deus conosco, da sua experiência de oração com a palavra, daquilo que o próprio Senhor revela ao coração de pastor, de sacerdote. Então fica aí conosco, rapidíssimo intervalo e voltamos daqui a pouquinho. Vamos cantando, Hoje é Tempo. Hoje é tempo de louvar a Deus. Não sai daí, voltamos daqui a pouquinho. Em nós agora habita Seu Espírito. Então é só cantar. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e Sua glória encherá esse lugar.
TV Diário do Sertão, de Cajazeiras para o mundo. TV Diário do Sertão, de Souza para o mundo. Separará, quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Então, bom dia a todos os telenautas e internautas que nos acompanham neste momento. O programa online do grupo de oração Alegra-te. Então hoje fui convidado, né, de modo especial pelo grupo, para meditar, para refletir um pouco sobre a passagem de Romanos 8, que vai tratar sobre isso que nós acabávamos de cantar: quem nos separará do amor de Cristo? Então, irmãos e irmãs, se você está aí em casa, né, no seu trabalho, tendo um tempinho, abra sua Bíblia em Romanos 8, do 35 ao 39. Somos sempre assistidos no nosso dia a dia pela palavra de Deus. Essa palavra que nunca e jamais deixou de assistir o povo de Deus quando esse povo mais precisou. Então vamos meditar. Quem nos poderá separar do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a nudez, o perigo, a espada. Como diz a Escritura, por causa somos postos à morte o dia todo. Somos considerados como ovelhas destinadas ao matadouro. Mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o futuro, nem os poderes, nem as forças das alturas ou das profundidades, nem qualquer outra criatura, nada nos poderá separar do amor de Deus manifestado em Jesus Cristo, nosso Senhor. Então, irmãos e irmãs, vejamos que belo é escutarmos essas palavras neste dia, nesse primeiro dia do mês de julho, onde nós hoje também lembramos o coração de Jesus que tanto nos amou. Então, se nós temos esse coração de Jesus diante de nós que tanto nos amou, nada, nada poderá nos separar desse amor de Cristo. Bem que somos postos à prova todos os dias,
Muitas tribulações vêm ao nosso encontro, muitas tempestades, doenças, pestes, fome, nudez, mas em tudo somos vencedores. Então a palavra é esta com Cristo: vencer, não convalescer, mas estar diante dele, sempre buscando esta força do alto, esta força que vem do seu Espírito. Hoje lembramos que essa palavra poderá nos assistir nesses momentos difíceis da nossa vida. Eu não sei o que você passa, mas Deus sonda os nossos corações. Poderemos nos perguntar, né, o que pode nos separar desse amor de Cristo? Vejamos que muitas coisas podem nos separar. Pode nos distanciar do amor de Deus que se manifestou em Jesus. Muitos jovens também perdidos no caminho da droga, muitas famílias destruídas porque estão se afastando do amor de Cristo. Então nós, consequentemente, olhando tantas realidades sofridas, tantas coisas que vêm atribular o coração, mas encontramos em Jesus esta palavra: mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. O amor tudo espera, o amor tudo suporta, o amor tudo crê. E então é nesse acreditar do amor de Jesus que nós vamos superando as dificuldades da vida. Por isso, irmãos e irmãs, nesta manhã em que a palavra de Deus adentra a sua casa, é para que a sua casa seja revestida desse grande amor do Senhor. Para que essa sua casa seja verdadeiramente revestida dessa graça maior, dessa glória e do seu poder, que vai fazer com que a sua família ou você mesmo esteja sendo reabilitado de novo a este conhecimento verdadeiro do amor do Senhor. Uma passagem também que eu escolhi hoje é Jeremias. Jeremias 29, versículo 12 e 13. Quando vocês me invocarem, rezarão a mim e eu os ouvirei. Vocês me procurarão e me encontrarão. Se me buscarem de todo o coração, eu me deixarei encontrar e mudarei a sorte de vocês. Que palavra forte, que palavra bonita, né? Que palavra que traz todo aquele poder do conhecimento verdadeiro de um Deus que nos amou, de um Deus que verdadeiramente se doou, de um Deus que enviou o seu Filho ao mundo por amor. Então muitos, né, se desviaram, muitos se distanciaram desse amor. É preciso que nós, na nossa vida, tenhamos esse conhecimento do amor do Senhor, desse Deus que jamais nos abandonou. Se mergulhamos nas Sagradas Escrituras, vemos que Deus sempre caminhou com o seu povo, Deus sempre esteve presente. E Deus está presente agora na sua casa, na sua vida, nos seus afazeres, estando dando forças, né, sempre para que o seu caminho seja mais suave, mais leve. Então busquemos o Senhor, invoquemos o Senhor, rezemos com Jesus, busquemos sempre a Ele, que não nos faltará nada. Quando vocês me invocarem, rezarão a mim e eu os ouvirei. Sempre Deus está a nos escutar. Buscai e acharei. Então busquemos verdadeiramente no Senhor esse encontro com Ele de todo o coração. Vocês me procurarão e me encontrarão, se me buscarem de todo o coração. Então nos debrucemos com nosso coração, mesmo se esteja angustiado, mesmo se esteja doendo, mesmo se esteja passando por momentos de incerteza, de doença, de dificuldade, de contrariedade na vida, mas busquemos o Senhor de todo o coração.
mesmo se esse coraçãozinho dói, mesmo se esse coraçãozinho esteja machucado, mas Ele é a nossa cura, Ele é a nossa libertação. Busquemos de todo o coração. Eu me deixarei encontrar e mudarei a sorte de vocês. Quantos irmãos e irmãs nossos estão precisando de que essa sorte venha a invadir a sua vida, para que essa sorte, por meio do Senhor, seja dada de todo o coração. Mas é preciso acolher também de todo o coração. Deixarei encontrar e mudarei. Muitas vidas precisam ser mudadas. Muitas vidas precisam ganhar do Senhor esse revestimento a fazer nova criatura. Somos renascidos todos os dias por Deus. Então, deixemos que essa graça maior possa sempre invadir a nossa vida a ponto de que nós sejamos vencedores. Devemos vencer com Cristo. Assim como Ele venceu o poder da cruz, dos malfeitores, dos zombadores, daqueles que estavam sempre ali no caminho a massacrar a sua vida, Ele venceu. Com Cristo somos mais que vencedores. Mas em todas essas coisas, tribulações, guerras, fomes, contrariedades, com Jesus somos mais que vencedores. Cantemos novamente. Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Que o seu coração, você que está conosco, em casa, no trabalho, no dia a dia, no seu carro, enfim, nos acompanhando nessa manhã, queremos convidar você a rezar conosco, a deixar que o seu coração nessa manhã seja tocado por essa palavra de Deus. Como diz a palavra de Deus? Que o nosso coração seja como aquele terreno fértil, que a semente cai e dá fruto, e produz frutos. Então você que está agora rezando conosco, se você puder, baixe a sua cabeça, feche os seus olhos e façamos nessa manhã essa experiência com Deus. Que nessa manhã o amor de Deus alcance toda e qualquer realidade do seu coração. Que nessa manhã o amor de Deus, que é profundo, que é largo, alcance a mais profunda realidade da sua vida, seja ela qual for, a realidade de pecado, a realidade de distância de Deus, há tanto tempo que você não vai à igreja, há tanto tempo que você não ouve uma reflexão, uma pregação, há tanto tempo que você não reza, não interessa, nessa manhã, o amor de Deus chega até o seu coração. Nessa manhã, no dia de hoje, como diz São Paulo, no dia que se chama hoje, não amanhã, nem ontem, nem depois de amanhã, mas hoje, o amor de Deus chega até a sua vida. E assim como São Paulo, você também pode dizer: quem nos separará do amor de Cristo? Quem nos separará? O pecado?
seja ele o mais cabeludo que tenha sido, mas ele não tem poder nenhum de anular o amor de Deus sobre a sua vida. Ele não tem poder nenhum de determinar a história da sua vida. É o amor de Deus quem define. É o amor de Deus quem tem a última palavra na minha e na sua vida. Por isso cantemos essa canção: quem nos separará do amor de Cristo? Se Ele é por nós, se Ele é por mim, se Ele é por você, quem será contra nós? Cantemos: quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, se Ele é, quem será contra nós? Quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Quem nos separará? Onde quer que você esteja essa manhã, meu irmão, minha irmã, telenauta, internauta, canta conosco. Proclama isso com tua voz, com tua vida. Quem nos separará? Quem nos separará do amor de Deus? O amor de Deus é profundo, é fundo, é largo, é eterno, é pessoal. Vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? E somos renovados pela palavra do Senhor, que tem esse poder de enviar sobre nós um espírito novo, a fim de que esse espírito novo arranque de dentro de nós o medo, a incerteza. Assim como vai dizer Ezequiel: eu vos darei um coração novo e vos infundirei um espírito novo. Arrancarei de vossa carne o coração de pedra e vos darei um coração de carne. Esse coração de carne que deve pulsar dentro de nós, bombeando aquele sangue que é o próprio Jesus, a nos mover, a nos impulsionar a vencer todas as tribulações. Que o Espírito do Senhor venha sobre nós. Que esse Espírito do Senhor derrame sobre a sua casa, a sua vida, a igreja do Senhor, esse Espírito renovador, esse Espírito iluminador, a fim de que nós possamos, irmãos e irmãs, vencer as tribulações, vencer as dificuldades, vencer toda qualquer tempestade da vida, toda e qualquer tentação. Esse Espírito do Senhor que renova a face da terra, renova também os nossos corações nesta manhã. Requer renovar a sua casa, derramar a sua misericórdia, assim como foi derramada sobre a casa de Israel. Assim como a casa de Israel se renovou pela misericórdia do Senhor, a sua casa também nesta manhã será renovada, a sua vida também. Esse coração de pedra envelhecido, endurecido, se transformará nesse coração de carne, a amar, a perdoar, a vencer com Jesus toda e qualquer tempestade. Que o Senhor nos ajude, que Ele verdadeiramente possa nos infundir com o Seu Espírito renovador. Venha Espírito Santo, venha do alto, venha infundir toda a criatura a fim de que todos nós sejamos renovados pelo vosso poder santificador. Tu que renovas a face da terra, renova os corações. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis com esse ardor, com essa luz, com esse fogo novo, para que possamos ser revestidos e sermos também propagadores desse seu amor. Que esta manhã seja abençoada, seja renovada e que possamos ser vencedores com o Senhor. Vem Espírito Santo sobre nós essa manhã.
Visita cada coração nessa manhã, Senhor. Visita cada irmão, cada irmã. Visita cada lar. Visita cada irmão doente, cada irmão em leito agora de hospital. Cada irmão e irmã na prisão. Vem Espírito Santo e renova esses corações. Nessa manhã nós te pedimos, Espírito Santo, realiza a tua obra. Como nós cantamos no início, é prazer teu cumprir a tua palavra. É teu prazer cumprir aquilo que tu nos diz e diz a tua palavra que nada nos separa do teu amor. Diz a tua palavra, Senhor, que nada nos separará do teu amor. E se nada nos separará, nós cremos que somos teus inteiramente e que é o teu amor quem governa, quem renova todas as coisas, que renova nossas vidas essa manhã. Nós te pedimos, vem sobre nós essa manhã, vem sobre cada irmão e irmã telenauta que talvez por um acaso, por uma coincidência, por uma providência, acessou agora o site Diário do Sertão para ver as reportagens, as notícias, as manchetes, as novidades, talvez, e se deparou conosco aqui, comigo, com o Padre Silvio, com o Wellington, rezando aqui, cantando, louvando ao Senhor. Toca esses corações pela tua misericórdia, pela tua providência. O amor de Deus não poderá e não poderemos ser separados desse amor infinito. Do amor de Deus, nada nos separará. Do amor de Deus, nada nos poderá roubar. Nada poderá nos roubar. Por isso nós vamos, com nosso coração profundamente gratos, vamos cantar essa canção tão conhecida, quero mergulhar nas profundezas do Espírito de Deus e descobrir suas riquezas em meu coração. Queremos convidar você, onde quer que você esteja agora, a cantar conosco essa canção, declarar que a sua vida, ela é toda inteiramente do Senhor e é o Espírito Santo que nos leva, que nos conduz a essas águas profundas, a mergulhar nessas águas profundas e ter aí nessas profundezas, o lugar do nosso tesouro, o lugar das maravilhas de Deus. Por isso cantemos, quero mergulhar nas profundezas. Quero mergulhar nas profundezas do Espírito de Deus. Cantemos. Quero mergulhar nas profundezas do Espírito de Deus. E descobrir suas riquezas em meu coração. E descobrir suas riquezas em meu coração. Mais uma vez, canta conosco, onde quer que você esteja. Quero mergulhar nas profundezas. Quero mergulhar nas profundezas do Espírito de Deus. E descobrir suas riquezas em meu coração. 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 É tão lindo. Brisa leve, doce Espírito Santo de Deus. Brisa leve, tão suave, doce Espírito Santo de Deus. Mais uma vez, quero mergulhar nas profundezas. Quero mergulhar nas profundezas. Quer que você esteja agora, meu irmão, minha irmã, sente aí um toque.
Espírito de Deus e descobrir suas riquezas em meu coração. E descobrir sente aí suas o toque do Espírito riquezas, sobre a tua vida, sobre a tua história nessa manhã, derramando o amor de Deus sobre a tua meu vida. Coração, e descobrir suas riquezas em meu coração. E descobrir suas riquezas em meu coração. É tão lindo, é tão lindo, é tão simples, tão simples, tão suave. Tão suave brisa leve, doce Espírito Santo de Deus, Santo de Deus. Brisa leve, tão suave, doce Espírito Santo de Deus. E essa manhã, louvamos e bendizemos ao Espírito que reina, que habita, que se derrama sobre nós. Nessa manhã nós louvamos a Deus pela palavra que Ele nos traz, a palavra de amor que é eterno, de amor que nada pode nos separar. Como diz aquela canção, nada poderá nos abalar, nada poderá nos derrotar. Essa é a força que o amor de Deus tem sobre nós. Essa é a força que o amor de Deus tem sobre a nossa vida. Nós estamos chegando ao final de mais um programa. Na verdade, mais um grupo de oração, Alegra-te. E o grupo de oração Alegra-te quer ser esse lugar de experiência de Deus. Esse lugar de experiência de Deus. E nós queremos nessa manhã louvar a Deus pela vida do Padre Silvio, pela sua presença aqui no meio de nós, por esse homem de coração grande, de coração de pastor, que hoje esteve aqui conosco, trazendo a sua palavra, a palavra de Deus, a boa nova. E queremos encerrar, Padre Silvio, nessa manhã, com a sua bênção e, claro, com a sua palavra, que o Senhor tenha mais alguma palavra que queime no seu coração, que o Senhor queira trazer para nós. Nós queremos essa manhã agradecer a Deus pela sua vida, pelo seu sacerdócio, pela sua missão, pela sua vocação. E que Deus torne cada vez mais a sua vida profundamente fecunda. E o seu sacerdócio é profundamente fecundo para tantos e tantas pessoas e para a igreja, sobretudo. Queremos agradecer também de modo muito especial ao Wellington, que esteve aqui conosco, que de prontidão, de coração solícito, veio nos ajudar nessa manhã, tocar conosco, cantar conosco, rezar conosco. Enfim, Padre Silvio, que encerramos esse momento com sua bênção, com sua palavra. Então, obrigado, Damião, obrigado também ao Wellington, né? Obrigado a toda essa imprensa que está divulgando sempre a palavra de Deus, fazendo com que esta palavra seja levada, né, pela internet, pela televisão também, para que nós possamos ser tocados e renovados. Todos nós precisamos de uma transformação. Acho que a última palavra deste programa é esta: quem nos separará do amor de Cristo? E com Ele somos mais que vencedores. Às vezes podemos estar passando por momentos tão difíceis, humanos, pelos nossos problemas espirituais e corporais, mas com Jesus somos mais que vencedores. A palavra que fica com certeza, irmão e irmã, para nós é vencer. É vencer com Jesus. O seu Espírito tem esse poder, tem essa força. Todos os dias Ele é derramado nos nossos corações. Acolha esse dom do Senhor, o dom da fortaleza,
Somente a fortaleza de espírito irá combater com todas aquelas tempestades dentro de nós, com as incertezas, com as inseguranças, com os medos de arriscar e de fazer uma experiência nova com Jesus. Então nós queremos invocar sua bênção, para que esta bênção seja derramada na sua casa, nesse momento aonde você esteja, essa bênção lhe alcance. Essa bênção de renovação, de cura, de libertação. Hoje, olhando essa primeira sexta-feira do mês, no primeiro de julho, um novo mês nasce para nós. Com ele, tantas oportunidades de crescimento humano e espiritual. Então não deixemos passar essa graça na nossa vida, mas acolhamos na docilidade do Espírito e vejamos que nós, com Jesus, podemos ser vencedores. Então, feche os seus olhos nesse momento e vamos pensando na nossa vida, aonde a mão poderosa de Deus deve tocar com a sua bênção, com a sua graça. E assim estaremos mais iluminados e revestidos desse poder do Senhor e da sua bênção generosa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que desça sobre todos nós, sobre a sua casa, sobre a sua vida, sobre o seu trabalho, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E vamos encerrando esse programa, esse grupo de oração de hoje, cantando: nada poderá nos abalar. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar, pois minha força e vitória tem um nome, tem um nome, é Jesus. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar, pois minha força e vitória é Jesus.